sou uma mulher forte. Eu sou uma mulher solidária. Desde criança, eu sempre ouvi uma voz que me guiava em todas as minhas ações, os meus projetos, as minhas escolhas. E essa voz eu sei que é de Deus. Eu sou uma mulher de fé. Eu sou uma mulher de iniciativa. Acredito que devemos lutar por tudo aquilo que acreditamos. Eu sou uma mulher grata a Deus pelo dom da minha vida. Sou agradecida por estar rodeada do amor dos meus familiares e amigos. Sou uma mulher feliz. Tenho uma família linda, amigos maravilhosos. Tenho muito orgulho de quem eu sou. Ser forte é amanhecer todos os dias com um lindo sorriso no rosto e encarar com alegria e amor tudo que a vida no dia a dia me oferece. Sou valente frente aos desafios e à dificuldade que o mundo me apresenta. Eu sou uma mulher valente. Eu sou uma mulher a quem o tempo ensinou muito. Ensinou a amar a vida, não desistir com facilidade, renunciar a palavras e pensamentos negativos, acreditar nos valores humanos. Eu sou uma mulher determinada, que corro atrás dos meus objetivos, faço o possível e impossível para alcançá-los. Acredito que para nós vivermos em sociedade, nós devemos ser solidários uns com os outros. Ser uma mulher resiliente me torna mais forte, mais confiante de que eu vou cumprir a minha missão nesse mundo. Eu sou uma mulher criativa porque, diante as adversidades, eu consigo encontrar uma forma de superá-las. Deus me concedeu o dom de ser genitora e guardiã da vida, por ser ela a única criatura capaz de ser forte, incansável, mas sem perder a ternura e o amor. É a fé que me faz buscar, é a fé que me faz lutar, a fé que me faz ser uma mulher determinada. Que somos mulheres, mães, trabalhadores e procuramos realizar tudo que nos compete com muito amor, muito carinho, dedicação. Eu sou uma mulher que luta e uma menina que chora. Eu sou uma mulher cheia de desejos e uma menina cheia de planos, sonhos e projetos. A gente sempre pode transformar um obstáculo em algo a ser superado.